Eu acho que, bom, boa noite aí para todo mundo. Eu acho que nós merecemos essa classificação por aquilo tudo que a nossa equipe fez durante o jogo. Independentemente da entrada do Douglas, que foi importante, aliás, foi pontual, porque ele fez praticamente nos deu a classificação. Mas o empenho, a dedicação, a entrega, o trabalho coletivo foi excepcional. Eu acho que essa vitória, ela acho que retoma, ou ela resgata mais um pouquinho do nosso objetivo aqui dentro do Paraná. Esses méritos são todos os jogadores, eles conquistaram isso, eles buscaram isso. O Douglas é um menino ainda, que quando veio nós, eu disse até para ele agora, até em certos momentos, fui chato e sou chato com ele, porque eu acho que ele tem potencial para nos ajudar. E ele entendeu isso e se aplicou, e treinou e se preparou, assim como outros jogadores. Mas a vitória e os méritos todos são dos jogadores. Eu disse isso a eles, é gostoso você terminar uma noite de trabalho e ter esse sentimento de dever cumprido, de poder comandar jovens, mas uma equipe competitiva, uma equipe que tem suas dificuldades, sim, como todas. Nós reconhecemos isso, mas tem disposição, tem brilho e, lógico, a torcida, né? A torcida é um caso à parte. Dentro desse resgate que nós queremos e estamos buscando no Paraná, o papel da torcida, a participação do torcedor foi excepcional. Foi algo que eu até comentei, que a gente pensa que já viu tudo no futebol e, de repente, você vem aqui na Vila com a nossa torcida e assiste um apoio, um empenho desse, com 40, 42 minutos. Nós perdendo a partida e a torcida gritando, empurrando, parecia que eles sabiam que no final nós iríamos empatar o jogo. Então foi tudo excepcional, o mérito dos jogadores e o nosso trabalho continua.